É reunião aí, é? Oi, bro. Depois que elas comem, elas ficam assim, ó, zanzando, inspecionando a sala. Boa tarde! Boa tarde, meninas. Vou mostrar para vocês um pouquinho da aula de hoje. Garagem da Arte aqui em São Paulo. Jardim Tietê, mais preciso. São Mateus. Minhas alunas hoje estão arteiras. Hoje veio todo mundo, graças a Deus. A Rosa vai pintar esse stencil aqui, ó. Ela vai fazer essas duas borboletas. Daí ela vai fazer com rosê. Vai preencher de rosê e já venho aqui mostrar pra vocês. Bate, Rosa. Batendo. Esse stencil é da Opa, tá, gente? Vocês encontram stencil Opa e Litoarte no site da Festipel. www.festipel.com.br. Rose, para preencher você tem que usar o normal, é. A Rose está pintando esse projeto aqui desse trio. A Silvia está riscando uma abelhinha. E a irmã Neuza está pintando um projeto meu. Irmã Neuza, não esquece de fazer a sombra daqui, tá? Não esqueça, tá bom? A Dani tá pintando aquele ali, ó. Eu acho que tá bom, viu, Dani? Não vai ficar igual, mas tá ótimo. Só que eu tô achando que tá faltando tinta aí, deixa eu ir aí. Ó, o que a Dalila tá pintando, projeto de Sinei de Braga. A Rita tá fazendo um projeto da Érica Silva, esse da Sapinha, ó. A Glê tá pintando da Aline, uma porquinha. Ô, Glê, destampa esse, amor. É esse que vai? É. Ó, crioulo. Ô, Dani, tá faltando um pouquinho de vermelho. Você vê que tá falhado o vermelho? Ó, crioulo, e o que mais que vai? Cerâmica, só que eu não trouxe cerâmica. Tem aqui. Aqui tem cerâmica. Aqui, ó. Também tem. Aqui, ó. Esse aqui. Nossa, quanto oferecimento. Esse aqui é de caramelo. Caramelo. Ah, eu também tenho. Eu que tenho saco de cerâmica. Então me empresta, porque senão não vai dar certo, não. Eu também tenho cerâmica aqui, Greg. Eu acho que tem. Sabe o que é cerâmica, né? Todo mundo quer emprestar. Todo mundo quer emprestar. Ainda bem, né? Olha, eu tô com creminho de mão. Quem quer? Eu quero, porque a minha mão tá muito ressecada. Olha aqui, bro. Creminho de mão. Acharam cerâmica aí? Achou. Faz o meio, ó. É pintar pouco, a gente fica cheio. Olha lá, minha. E aqui, você faz essa bordinha. Deixa o lugar pra cima. Eu sou famosa de casa. O cheiro? Ah, é? Sim. É o salmão. Cerâmica, abre aí, por favor. Eu tô achando que eu pintando sem ter cheiro de bebê. Tem cheiro no outro. Aí eu cheirei a tinta. De bunda de neném. Sim, tem cheiro de bebê. De bebê. O rosinho tem um verdinho também dele. É? Mas é cheiroso. É. Tem um cheiro de bebê. Cerâmica. Essa vai assim. Vou empurrar. Vai encontrando com as amigas. É, realmente, hoje tem uma mosca querendo visitar a gente. Sem nada. Nossa, tem um mosquitinho mesmo, enchendo a paciência. Ô, Glê, não pode ficar os buraquinhos, tá? Tem que preencher bem. É ruim pintar em pé. Você tá? Não. Tem que dar um jeito aqui. Ó, aí vem aqui.
E puxa o cerâmico aqui em cima, ó. Deixando a bordinha, que é pra dividir uma coisa da outra. Mesma coisa você vai fazer em todos os vasinhos. Tá? Ó como que fica riscadinho. E aí em cima é? O cerâmica puro. Ou um pouquinho de sépia mesmo, pra ficar escuro. O que que vai mais? Cerâmica. Pobre ouro, cerâmica, sépia e preto. Então põe o preto, o sépia puro aqui, ó. Cadê o sépia? Abre aí, faz um favor. Aqui, ó. Quero usar... Ô, Rosa, não era pra você ter tirado, não. Falei pra você, faz e me chama. Vamos terminar essa brabuleta. Põe de novo. Vamos dar um baragandã nela aí. Deixar ela mais biita. Viu? Vice. Deixa eu ver o da Dani e já vou aí, viu, Dona Rosa? Tá bom? Uhum, tá. O vinho é só aqui embaixo. Aqui, é, né? Isso. Tá. E aí, Dalila? E bom suar. Bom suar. Mal suar. Bom suar. Ai, gente, que lindo. Mas que zoada, eu vou ter que completar com preto, né? Não, o preto, Dalila, é só depois de seco. Então continua com essas cores, né? Você vai continuar com a cor mais escura aqui, ó. Tá, vou continuar fazendo isso. Isso, bastante tinta. Se você quiser agora, você pode até usar o diluente no pincel. Tá, vou. Põe diluente na bandejinha e vem puxando com... Tá bom? Deixa eu ver o da Rosa ali, ó. Ela preencheu de... Rosa, sabe o que eu preciso? Do vinho e do branco. E do preto. Bom suar. Bonjour. Bonjour. Mefibossete. Meu Deus do céu. Mas eu tô não, é, não é palavra, é o nome de uma pessoa. Preencheu de rosé. Pega o vinho, ó. Faz isso. Você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Que lindo, hein? Ela dá um efeito bem bonito. Pega um pincel limpo pro branco, senão vai ficar... Vai misturar as duas cores, não vai ficar legal, ó. Fora, tá vendo que eu pus fora do estêncil, ó. E no sentido... Mesmo do corpinho da borboleta, ó. Nossa, muito linda. Porque não fica aquela coisa chapada. Vice? Vice, eu vi. Preto. Destampa o preto, por favor. Por favor. Aqui tem aula de italiano, francês, alemão. Sai de tudo aqui. Sai de tudo, porra. É, Juscelene Braga também com tudo, graças. As anteninhas sempre no meio, vai pretinho. Uhum. Ó. E é sempre bom fazer com os
stencil para você conseguir esse efeito. Uhum. É mais fácil, né? Do que você ter que fazer a mão livre, ó. Ai, que linda. Ai, que linda. Viu? Faça outra agora. Vamos Presta atenção, viu? Eu sei que você tá com essa máscara aí da Louis Vuitton. É de quem que é essa máscara? É isso mesmo. Louis Vuitton? É. Nossa, ui. Chique. Brinca com as minhas alunas. Foi R$800 pra gente. Foi R$800 essa máscara dela. Deixa eu ver. Isso mesmo. Só propaganda. Eu também. Glê. Glê. Oi. Faz logo aqui embaixo. Aquela parte lá, ó. Vai da Lila, vai da Lila. Primeiro é o vinho. Não pode espalhar muito. Ó, tá errado o sentido. Lembra do sentido, ó. Deixa eu te mostrar de novo. É o de baixo que ela errou. Entendeu? De baixo. Não. O de baixo pra baixo. Tá. Não, tá fazendo pra cima de novo. Assim, ó, presta. É. Você abre um leque, ó. Entendeu? A Rita tá de olho em você. Eu vou ali na. Eu vou ali na Dalila, mão de pomba, vulgo mão de pomba. Por favor, mão de pomba precisa de ajuda aqui. Precisa de um pincel maior, Dalila. Nossa, eu não posso fazer nem nada aqui. Que bolão, esse bolão gigante também. Não reclame do meu bullying. Bolão. Aqui é assim. Aqui é assim. Sem dó, Dalila. O joelho tá cobrindo o meu beijo, olha lá. É, mas é pra cobrir mesmo. Ah, é? Ó, Dalila. Certo. Cobriu bandeira? Bandeira? Uhum. É bandeira. Esse aqui é o pinheiro. Esse é o pinheiro, é o mais escuro que tem. Ó. Viu? Vejo. Respeita a rosa pra não deformar ela. Tá. Que é verde, é ruim de sair, tá? Respeita a rosa. Tá bom, Ju? Rosa. Ai, que lindo. Sim. Tá vendo? A mão da Daniela é bem mais delicada que a minha. As mãos dela é de... A minha mão é pomba mesmo. Ela tem a mão pra pintar. Em volta. É a sombra, a primeira sombra. Eu nunca fiz ela. Aquela cor lá? É. Ó, crioulo. Com siena. Daqui a pouco eu volto, meninas, mostrando mais. Depois é mais detalhes da aula pra vocês, tá? Ô, amor. Olha aí, gente, como ficou as borboletinhas da Rosa. Rosa, só falta você pintar na ganguela, ó. Ainda tá necessário. De vinho. Aqui dentro. Essa Dalila. Isso. Dalila, vai pro seu lugar. Eu vi sapo de manhã. Agora. O sapo não lava o pé. De manhã. Deixa eu ver. Não se apressa a arte. Como é que é? Não se apressa a arte. Isso aí. É igual a Cleia. A Cleia também. Tá até agora, Lila. Por isso que assim toda sai bem. Bastante. Eu acho engraçado, né? A Dalila fez bafando lá, a voz da mulher, no bullying. Olha. É o quê? Tem que pôr mais, né? Pra ficar bem iluminadinho. E é isso, galera. Vamos lá. Estamos quase... Meninas, ó, 4h20 já. E tá nem que ser esse negócio. Nossa, rápido, né? Não, demais. Ó, irmã Neuza. Agora aqui é pra cá, tá? Essa sombra. Depois você pinta aqui de vermelho também. Tá. Essa sombra, ó. Sempre na parte de baixo, ó. Não era aqui, então. Não, meu amor. Aqui tá certo. Tá. Eu tô falando da fita. Tá. A sombra
Vem aqui embaixo do laço, tá bom? Voltamos, meninas, para dar um encerramento aqui, tá? A aula tá acabando. Diga, amore meu. Tá bom? Tá. Esse queixinho, você pode melhorar ele. Dá uma leve espalhadinha. Você já vai passar o que agora? Como assim? Tem um pântano? Um pântano, né? E essa sombra é pra baixo, ó. Viu? Aí, você vai pegar o pântano, abre lá. Opa. Opa. Pouquinho. Cantinho. Mas geralmente tampa o outro. Não, não tampa. Vai ficar um degradê. Eu observo aqui, ó. O mais claro pro mais escuro. Viu? Olha a divisão que eu falei pra você, ó. Da mãozinha. Tá? Dá pra ver que tem um degradê de cores aqui, ó. Uhum. Certo? A Rosa já tá pintando uma toalhinha de lavabo, meninas. Olha que lindo com esses stencils aqui da loja Fechpel. É esse da Litoarte, de balé, ó. É o 263. Ela colocou as bailarinas. Agora ela tá usando um da Opa, de listras, ó. Que gracinha. Uma toalhinha bem básica mesmo. Meninas, eu já tô indo aí, viu? Que é o que que tá acontecendo? Quer rosa chapa pro nosso bochecha. A bochechinha a gente faz só depois de seco. Você já passou o branco? Já. Então, beleza. É, eu acho que tá faltando um risco aqui. É isso mesmo. Negócio. Preenche de... Aqui, né? Preenche de vermelho esse laço. Esse, esse, esse. Aqui tem duas... É, pode preencher de vermelho. E essa parte aqui, ó. Da fita. Vermelho? É. Presta atenção pra você não errar, tá? Dá tempo de preencher pra gente fazer o restante na outra aula. A Dalila... Ô, Dalila, deixa eu dar uma arrumadinha nessa luz. Eu fiz essa luz com esse verde. Verde o quê? Forte. Ó. Foi isso, gente? Bateu? Olha, vamos ver se está. Tá bom de lá. Vem ver se está lá. Tá? Se uniu com o preto. Isso aqui é o quê? É a rosa, né? Isso aqui é uma pétala. Tá. Isso aqui também. Então vou fazer uma folha. Ó. Deixa eu ver. Isso. Olha que lindo. Ficou chique, hein? A emenda. É a reunião dos cachorros. Gente, não bateu, não? Tu viu lá, Rosa? Ó. Aqui você emenda nesse, ó. Tem uma febre pra sair? Viu? Atrás de você. Aqui. Pode fechar aqui então assim? Não corro perigo. Não é fechar. Isso. Isso mesmo. Preencha de vermelho. Ai, desculpa, Glê. Olha o da Glê, gente. Tá quase pronto. Só falta coisa. Você faz pra mim? Faço. É isso aí, galerinha. Beijo, meninas, pra vocês. Deus abençoe a todas. E até uma próxima aula. Vão acompanhando aí. Logo a gente volta. Tchau, meninas. Tchau. Dá tchau pro Brasil. Goodbye. Goodbye. Até semana que vem.